estarei aqui com você toda semana. Segunda, quarta, sexta, de manhã às 9h30 e terça e quinta, às 16 horas, para um bom alongamento, né? Bora, então, vamos chamar a galera. Já vou relembrando os materiais que a gente vai utilizar hoje, certo? Halteres, quem tiver halteres, garrafa pet, quilo de alimento, tá? Mas assim, se você já estiver mais pesadinho, né? Já dá pra gente mudar de fase aí e pegar algo mais pesado, ok? E também um colchonete. Bota aí uma musiquinha aí pra ficar um som bacana e pra gente colocar energia nos movimentos. Bora lá então, vamos chegando. Deixa eu pegar aqui meus halteres, tô amando o coraçãozinho. Aí, muito bem, pega a ponta do pé, calcanhar do glúteo.
continua na base. E só. E só. Esses daqui são os exercícios que a gente vai fazer hoje. Já estamos aquecendo. Aí, muito bem, muito bem. Vamos lá então, vamos começar? Bom, exercício número 1, tá? Vai ser 3 séries cada exercício. Sinto que na última série sempre vai rolar um desafio. Então, presta atenção nos movimentos do início ao fim, consciência corporal. Alguma dificuldade? Vai lá no meu Instagram, Josi Bica, e coloca Josi, tive dificuldade em certo exercício, porque eu posso adaptar e a gente vai se comunicar, certo? Então, prepara. Primeiro exercício. Fica ereto, afasta a perna e quando sobe, eu conto 1. Quando sobe, a perna, pés ativos, não frouxo, tá? Então, prepara. Foi. Afasta, sobe. 1. Isso. 2. Se tiver dificuldade, segura na parede. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 15, fica nos braços, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, relaxa. Muito bem, prepara o outro lado. Foi.
quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa. Muito bem, vocês viram que ao mesmo tempo da coordenação motora a gente está trabalhando equilíbrio? Ok, na próxima série, que será a terceira, vamos aumentar, porque esse vai ser o desafio. Vamos ver quanto tempo você consegue. Se consegue atingir um minuto. Prepara, postura, foi! 1, olha o ombro, não baixa o ombro. 2, 3, 4, 5, 6. Contração, nome do abdômen, cervical.
7, 8, 9, 10. Ai, muito bom. Pode tomar um pouquinho d'água. Deixa eu pegar minha equipe do ar. Vamos mudar o exercício, certo? Muito bem. Próximo exercício, tá? Pés paralelos. Vocês irão descer a fundo e voltar. A fundo e voltar. Certo? Vou fazer de lado. Prepara a postura. Foi. Um. Foi.
Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Fica. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom, muito bom. Bora. Bíceps. Foi. Quinze. Treze, 14, só mais um, 15, boa, terceira série tem desafio, né? Agora, no fundo, a gente vai fazer 10 e vai ficar 10 parado de um lado, 10 do outro lado, certo? Bora lá então, respira aí. Foi. Continua, tá? Só quando pedir. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Vamos.
Vamos aquecer o abdômen com abdominal, tá certo? Depois vamos pegar o peso para fazer o supino. E depois abre e fecha. Prepara! Abdominal tradicional, sobe quando sobe, contrai bem o supra do abdômen e solta o ar. Não contrai o cervical, contrai o abdômen. Foi!
18,
19, 20, fica! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, flexione e abraça as pernas. Mexe para um lado, mexe para o outro lado. Muito bem! Deixa a perna sair para um lado, braço para o outro. Quem estiver de cadeira, tira, tá? Aí, troca o lado. Muito bem, volta. Coloca o pé em cima do joelho e abraça a perna de baixo. Deu, pessoal? Eu suei, horrores. Ai, muito bem. O outro lado. Deu, muito bem. Estende bem as pernas. Estende bem o braço. Espreguiça bem, alonga. Inspira. E expira, relaxa. Muito bem. Deita de lado. Puxa a ponta do pé, calcanhar no glúteo. Estamos começando a segunda, a semana com o pé direito. Isso aí, já estamos aquecida para o dia, né? Lembrando que amanhã às 16 horas eu encontro vocês aqui para a gente fazer o alongamento. Vamos realinhar as fibras. Trabalhando também musculatura que a gente não é acostumado a trabalhar. Sempre é bom estimular. Chame a galera aí e vamos se conectar virtualmente. Muito bem, trocar o lado. Aí, muito bem. Pernas estendidas. Sempre em cima dos isquios para manter a postura. Ponta dos pés para vocês. Inspira. E expira, desce. Aí, muito bem. Pernas de índio. Cotovelo estendido, olha para o lado contrário da mão. Aí, troca o lado. Muito bem, troca o lado. Vamos lá. Musculatura que foi trabalhada, empurra o cotovelo, vai lá nas costas, relaxa, troca o lado. Aí, muito bem, gira a cabeça para o lado, troca o lado. Trabalhando a respiração, trocando oxigênio, inspira e expira. Inspira e expira. Mais uma vez, entrelaça os dedos, alonga bem as vértebras lá em cima. Inspira e relaxa. Muito bem, gratidão. Muito bem, muito obrigada por estarem comigo nesse momento especial. Um beijão para vocês, um bom dia e até amanhã às 16 horas aqui no Instagram da